Oi, minhas belas, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Tamara e seja bem-vinda ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês um tour pelos meus sapatos. Mais uma vez foi uma sugestão de vocês lá no meu Instagram, então eu espero muito que vocês gostem do vídeo, tá bom? Já deixa o seu like no vídeo, se inscreve aqui no canal para fazer parte da família e bora pro vídeo de hoje. Bom, minhas belas, os meus sapatos e do meu esposo fica nesse móvel aqui de duas portas, tá? Esse móvel fica no meu quarto, aqui no cantinho. E assim, gente, dentro dele não fica só sapato, fica um monte de gambiarra também, coisas que eu não posso jogar fora e tenho mania de guardar. Então, ó, em geral para vocês ver, tá vendo? Até aqui é só coisas assim de gambiarra, coisa que eu não jogo fora, coisa de esmalte para fazer as unhas, minha maleta. E para baixo é os sapatos. Essa prateleira aqui, ó, é o sapato do meu esposo, ele tem os tênis dele. Dentro dessa caixa aqui, que é da minha bota, fica a chuteira dele de jogar futebol. Como tá mais paradinho, eu coloquei dentro da caixa. Mas as coisas dele aqui, o sapato dele, eu não vou mostrar, tá? Só vou mostrar essas duas prateleiras aqui, que é os meus sapatos. Podem ver que eu não tenho muita coisa, tenho pouquíssimas coisas mesmo, porque eu não sou fã de sapato, nunca fui. Tá? Na verdade, eu tenho que comprar tênis pra mim, porque eu não tenho nenhum. Eu desfiz de todos os meus tênis depois que eu ganhei a Sofia. Eu tinha muitos All Star, eu tinha uns três All Star e eu amo All Star. E acabou assim, que tava muito gasto, feio e também tava já assim, não servindo muito bem. Então eu desfiz de todos eles e agora eu tenho que comprar de novo. Então eu acabei não comprando, eu acabei de comprando uma outra coisa ali que eu vou mostrar pra vocês depois. Mas enfim, vou mostrar agora pra vocês cada detalhes. E contar, né, um pouco a experiência, a história de cada sapato que eu tenho, tá bom? Eu espero que vocês gostem, então bora lá! É que coube todos os meus sapatos. É, não são todos os sapatos que estão aqui que eu uso, mas eu gosto de ter, principalmente esses sapatos assim de salto, é uma coisa que eu não uso muito, mas eu gosto de ter para eventos, aniversário, festas, enfim. É, vamos começar nessa parte de cima aqui. É, aqui eu tenho esse sapatinho aqui rosa, ó. Ele tem o calcanhar aqui aberto e o salto dele é tipo aquele salto sorvete, né, que eles falam. Eu gosto muito desse sapato, mas ele tá novíssimo. Eu ganhei, olha só, o solado dele tá bem novo. Eu ganhei ele de uma prima do Rio do meu esposo, lá do Rio de Janeiro. Mas eu confesso para vocês que eu não gosto muito de usar por conta de dois motivos, né? Por causa do saltinho mesmo, eu sou mais daquelas assim, sapatos bem mais baixo. A minha praia é tênis, mas eu desfiz de todos os meus tênis All-Star que eu tinha. Depois que eu ganhei a Sofia, eles não entraram, tava bem feio também. Então eu desfiz de todos eles, eu tenho que comprar de novo e até hoje eu não comprei. Mas é por conta do salto mesmo, que eu não curto muito, e por causa da abertura, ó. Ele é aberto, né? Nessa parte aqui do calcanhar, não sei, eu não curto muito. Mas eu tenho dó de dar para os outros, de passar ele para frente, de desfazer dele, porque ele tá muito, muito, muito novo. E também porque vai que um dia eu precise. Ele é dessa marca aqui, ó. Arrive, não sei se é assim que fala. Mas ele é dessa marca. Então fica aqui. Outro sapato aqui, que é o sapato que eu mais uso na vida, é esses sapatinho tipo tênis, não sei como é que fala, sapatilha tênis, não sei. Ele tem um nome, mas eu esqueci como é que fala. Eu comprei esse sapato aqui já tem muito tempo, eu acho que foi depois que eu ganhei a Sofia, se eu não me engano. E ele é como se fosse um tênizinho, sabe? Eu lembro na época quando eu fui comprar, eu queria comprar um All Star e quando eu vi esse sapato aqui, eu me apaixonei. Ele é muito, muito confortável. Eu gosto bastante dele. Ele tá meio sujinho porque eu não limpei ele ainda, tá vendo? Mas eu gosto bastante, bastante mesmo. E dá pra você usar com meia também nesse frio, sabe? De vez em quando eu vou na rua e tal, como eu não tenho tênis, eu uso ele com a meia e fica mega confortável. Seu pé fica bem quentinho. É o tênis, assim, o sapato desse aqui, tudo que eu tenho, esse é o que eu mais uso, tá? Outro sapato também, assim, que já é uma rasteirinha, vamos falar assim, que eu uso muito também, é esse daqui, ó. Esse tênis, esse sapatinho aqui. Eu lembro que tava super em alta, né, quando eu comprei. Gente, pasme, eu paguei nesse sapato aqui, nessas. Vamos falar que é rasteirinha. Nessa rasteirinha aqui, R$ 20. E é uma história muito louca, porque eu tava grávida e eu tinha ido na rua, acho que com a minha mãe e meu irmão.
E eu tava de tênis, só que tava muito calor e o meu pé começou a inchar demais, porque eu tava bem grávida, né? Já tava acho que mais pro final da gravidez. E o meu pé começou a inchar demais e ficou esquentando, né? Porque tava calor e eu de tênis e meia. Aí eu lembro que meu esposo me deu um dinheiro para me gastar com o que eu quisesse na rua. Eu acho que ele me deu acho que R$ 20 ou 30, não lembro muito bem. E quando eu passei em frente a essa loja, eu vi esse sapato, tava em promoção por R$ 20. Eu, o quê? Vou levar. E trouxe para casa. Gente, eu tenho ele assim há bastante tempo, né? Mais de um ano. E ele tá intacto, ele não rachou nem nada do tipo, porque ele é tipo um plástico, mas ele não rasgou nem nada. No tempo de calor, ele não esquenta e nem soa também o seu pé. Então eu gosto bastante. Aqui em cima tem uma caixinha, que ela vem esse meu sapato tênis aqui, sabe? Então eu tenho dó de jogar fora porque ela é toda marronzinha, então eu deixo ela aqui porque é onde eu preciso dela. Eu tenho essa mania, gente. Então, em cima dela tem essa sandalinha aqui, ó. Ela tá bem suja, bem encardida, porque eu também não limpei. Eu tenho essa mania de guardar sapato e não limpar. Mas, enfim, ela é uma sandália que eu comprei na cidade do meu esposo, né? Dos pais deles, lá em Risperia, na mão de uma moça lá, vizinha da minha sogra. Na época eu gostei muito, usei bastante, demais da conta. Até essa tirinha dela aqui de paninho sair, aí eu colei tudo de novo. E assim, de vez em quando eu uso também, porque ela é bem confortável. Ela é de um plástico mais grosso também, mas ele não machuca o seu pé e também não soa. Então eu gosto bastante dela. De vez em quando, para me soltar um pouco daquele aqui, né? Desses dois, eu uso ela, tá? Vou passar por esse sapato vermelho aqui, que esse daqui é o meu xodó. Esse sapato aqui é um sapato que foi do meu casamento. A minha mãe me deu de casamento, sabe? De presente de casamento, porque eu casei e eu queria casar com um sapato vermelho, não com o sapato branco que a maioria da gente casa, né? Então eu casei, eu pedi ela esse sapato aqui. Ele é da Beira Rio, tá? Ó, ele tá novíssimo, gente, porque eu usei esse sapato aqui também pouquíssimas vezes. Confesso para vocês que eu usei ele no meu casamento e depois eu fiquei com muita dó de usar ele assim, de bater ele no dia a dia para algum lugar. Mas quando preciso de usar, ele está aqui, tá? Com esse salto agulha, né? Mais ou menos fino, que é uma coisa que eu não gosto muito, não sou de usar salto. Mas ele, como ele foi do meu casamento, eu tenho dó de passar ele para frente, eu gosto de guardar de recordação também. Essa daqui é uma sandalinha também, que ela também tá bem cagada, porque essa aqui eu lembro que eu usei bastante. E ela aqui, ó, ela tem essa trem de descascar, sabe? Então ela tá toda descascando. Mas assim, tirando essa parte de descasco, ela tá perfeita. Ela tem aquele salto plataforma, né? Eu acho que fala. É um salto mais grosso. Salto assim eu já gosto de andar, eu acho que fica mais confortável para mim andar. Tá? Ela é uma sandalinha bem fofa, bem delicadinha, ó. Ela é toda florida, ó. Eu acho lindo. E eu também ganhei dessa prima do meu esposo, que é a mesma pessoa que me deu esse rosa aqui, ó. Então, assim, essa daqui eu já uso bem mais do que essa rosinha aqui de salto sorvete, tá? Eu gosto bastante dela. Usei durante muito tempo quando eu tava, grávida. E agora que a Sofia é meio complicado, né? Bebê carregando assim no colo e salto, eu tenho um pouco de medo. Mas eu gosto bastante dessa sandália aqui também. E aqui eu tenho uma sapatilha. Essa sapatilha aqui também eu usei horrores. Foi meu esposo que me deu de aniversário, em data comemorativa, mas eu não lembro o que que é. Mas ele me deu também. Eu não curto muito ela porque, gente, ela escorrega muito, sabe? Muito, muito. Então eu tenho um pouco de receio de sair e ficar escorregando com ela. Isso já aconteceu bastante vezes quando eu, na época que eu usei muito ela. Então eu acabei deixando ela aqui de lado, mas eu tenho dó de passar pra frente porque foi meu esposo que me deu de presente. Só não lembro qual data comemorativa ele me deu, tá? Mas eu gosto bastante dela. Atrás eu tenho duas sapatilhas. Sapatilha não, tenho duas rasteirinhas. Uma delas é essa aqui de oncinha e bolinhas, né? Pérolas, que foi a minha sogra que me deu há muitos anos atrás, muitos anos atrás. Que eu uso também, mas não é tanto. Eita! Essa daqui, ó, que eu ganhei da minha tia. Eu ganhei ela por último agora. E eu gosto muito dela também, mas assim, não sou de usar muito, sabe?
mas eu gosto bastante dela. Ela é tipo do Mickey da Minnie, sabe? Eu acho tão fofinha e é uma cor meio bege, então assim, combina com tudo, né? Tá, é uma bota que eu comprei, na verdade eu ganhei do meu esposo. Ganhei acho que de Dia dos Namorados, tá? Essa bota coturna aqui, ó, que é essa bota aqui é tratorada, né? Eu uso demais, demais essa bota aqui, foi a minha última aquisição agora. Então eu gosto bastante dela e ela é da marca Mississippi, tá, gente? A caixa dela tá até aqui em cima aqui. E eu gosto muito dessa botinha, eu acho ela super delicada. Aqui no cantinho, ó, ela tem um coraçãozinho. O salto dela é um salto quadradinho, mais baixinho, não é um salto muito alto. Então eu fico bem confortável com esse salto para andar com a Sofia no colo também. E ela é muito, muito, muito confortável, muito mesmo. Ela não machuca e tipo não dói o seu pé, sabe? E ela tem esse nozinho aqui, né? Esse cadarço aqui para você amarrar. Ela tem um enfeite aqui ao lado também, além do coraçãozinho. E do outro lado ela é mais lisinha. Gente, eu sou apaixonada por essa bota. Foi o melhor presente assim que meu esposo me deu esse ano, assim, que eu me lembre, porque ele me dá tantas coisas. Mas eu gosto bastante dela e eu tô usando horrores. Tanto que o salto dela já tá bem gastinho, já tá bem sujinho. Mas eu gosto muito, muito, muito dela. Vocês, cada detalhe de cada um. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Desse tour pelo sapato. Deixe aqui abaixo nos comentários qual outro tour que vocês querem que eu faça. Pela penteadeira. Pela penteadeira, pelo meu quarto, cozinha, não sei. Qual cômodo da casa vocês querem que eu faça o tour? E é isso, a Tata vai ficando por aqui. Um mega beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!